Fala aí pessoal, tudo bom? A gente está aqui hoje com o sorteio de chave da primeira Copa da Estação Minas de Futebol. Fala aí Leandro, tudo bom? Preparado aí para o sorteio? Beleza, a gente chegamos aqui hoje, esse tão esperado sorteio. Todo mundo cobrando o canal, me cobrando a liga, tudo. Leandro, e o sorteio? Felizmente o sorteio vai sair hoje, entendeu? Tudo certinho, fechamos com 16 equipes. Será 4 chaves de 4. E também queria aproveitar para estar agradecendo o seu apoio no canal da TV Estação. Acho que seria assim, foi de grande importância para o evento, para essas equipes, credibilidade. Eu acho que fortaleceu muito o evento. A Estação Minas está aí firme e forte, ajudando tudo, contribuindo com esporte, cultura, todo mundo junto aí, misturado, sempre. E pode ter certeza que é um grande prazer da Estação estar junto aí, viu? E a gente também, junto, misturado. E vamos que vamos com o sorteio para ver quem vamos que vai lá, jogar. Entendeu? Então o critério vai ser o seguinte que a gente vamos usar. A gente vai fazer 4 chaves de 4. A gente, assim, através até mesmo junto com a TV, a gente procurou assim, uns relatórios, tudo, uns campeonatos anteriores e decidimos ter os cabeças de chave. São aqueles equipes que mais se destacam na região, entendeu? Uhum. E hoje a gente, um dos cabeças de chave é a equipe do Canal de Barbacena, o Honórios de Barbacena, o Barroso da cidade de Barroso e o Significa de Carandaí. Significa de Carandaí. O primeiro sorteio que a gente vai fazer é o seguinte, é para saber quem vai estar na chave 1, 2, 3 ou 4. Aí a gente vamos fazer esse sorteio. Esses demais aqui já vai, então, a gente já vai colocar depois, já colocar no saquinho para fazer o sorteio para complementar. Eu vou colocar aqui, tem as peças aqui, ó. 1, 2, 3 e 4. Vou colocar aqui, vou pedir para você tirar um. O primeiro número que sair será o Significa. Ele vai será ser um... o Significa, vamos ver. Significa ficou com 3. Então o Significa é da chave 3. Espera só um minutinho aqui. Qual que é agora? Agora é o Honórios. Honórios. Barbacena. Honórios ficou com 7. Agora é 1. 4. 4. 4. Honórios é 4. Agora é o... Barroso. Barroso, 1. Então, a chave 1. Sobrou. E sobrou o canal... Com 2. Com a chave 2. Então, quer dizer, o primeiro da chave 1 é o Barroso, o segundo canal, o terceiro Significa e o 4 Honores. Agora a gente vai... Me ajuda aqui a dar uma... Dobradinha. Dobradinha aqui pra gente colocar aí no... Ansiedade, né? Pra ver quem que vai sair jogando aí agora nas chaves. Todo mundo tá comentando aí desse campeonato. Acho que promete muito. Sem dúvida vai ser um dos melhores que já teve aqui na cidade. A gente tá trabalhando para ser o melhor. Ainda mais com essa parceria com a TV Estação Minas. Acho que fortaleceu muito o evento. Apoio da Net Rosas. Parceiros Casa Moreira. Pra galera ficar antenada aí, que dia que começam os jogos? Começa dia 15 a abertura. Então dia 15 aí já fica ligado todo mundo. Lá no ginásio do Imaculada também, acho que o evento deu muita credibilidade para realizar esses jogos lá. Sem dúvida, o melhor estádio da região. Também quero agradecer essa parceria junto com o Imaculada. Acho que desenvolveu muito o apoio do evento para acontecer. E vamos ao sorteio. Vamos com o sorteio aqui. Eu vou sacudir. O primeiro, assim vai. O primeiro é 1, o segundo 2 e assim vai até formar os grupos. Show de bola. Vamos ver quem vai para a chave 1. Chave 1 vai ficar, ficou pro Ossa. Ossa de Barbacena. Chave 2. Chave 2, vamos lá. Correr, Faria de Correia de Almeida. Faria e Correia de Almeida. Isso. Chave 3. Chave 3, Salles Supermercados. Chave 4. Schalke 010. Carandaí. Agora vamos lá para a terceira, da número 1. Número 1. Net Rosas Barbacena. Net Rosas, grande parceira nossa do evento. Chave 2. 2. Zeus, também de Barbacena. Zeus de Barbacena. Santa Efigênia de Barbacena. Santa Efigênia de Barbacena. City 10. City 10.
Agora vamos fechar os grupos aí, hein? Agora é o último time aqui da chave do 1, Seolin Supermercado. Seolin Supermercado. Chave 2, Divino de Barroso. Divino de Barroso. E agora, fechando, Sem Limites de Alfredo Vasconcelos. E para fechar com chave de ouro aqui, qual foi o último time da chave 4? Correios Barbacena. Correios. Então ficou o seguinte, a chave 1 ficou Barroso, Ossa, Nete Rosas e Seolim Supermercado. A chave 2, Canol, Faria Correia de Almeida, Zeus e Divino de Barroso. A chave 3, Significa, Salles Supermercado, Santa Efigênia e Sem Limites de Alfredo Vasconcelos. E a chave 4, Honores, Schalke 010, City 10 e Correios. E Correios, para finalizar. Então, tô aí, gente. Dia 15, grande abertura lá no Colégio Ginásio Imaculada Conceição, grande parceria com a TV Estação Minas. E agradecer aqui um grande amigo que veio cá fazer presente junto com a gente, está sempre apoiando também o esporte, juntamente com conheço ele há mais tempo também, junto aqui de Barbacena. E quero agradecer. Com certeza, prazer enorme estar fazendo parte desse projeto aqui, transmitindo o esporte junto com a Estação Minas. Leandro, muito obrigado e vamos que dia 15 já está tudo junto e misturado aí.